Seja muito bem-vindo ao canal MIG300. O meu nome é Glauco e você vai ver no vídeo de hoje um problema que muita gente reclama e não sabe como resolver. Aquele chiado de ferro com ferro na suspensão dianteira. O que pode ser? Assista esse vídeo que você pode estar de frente a este problema. E também vamos ver um manete de uma Triumph que precisava acionar a embreagem e sem a embreagem não marcava o nível de combustível. Olha que maluquice. Gente, fica ligado. Não se esquece que hoje mesmo eu vou falar as regras da plaquinha. Fica ligado no vídeo e até daqui a pouco. Olha, presta muita atenção no que eu tenho para lhe falar. Em 16 de fevereiro de 2021, decidi criar o meu canal no YouTube e publicar meu primeiro vídeo. Na época não sabia nada de nada. CTA, CTR, retenção, RPM para mim era uma banda de rock dos anos 80. Pesquisei muito e foi quando eu descobri que um dos maiores youtubers do Brasil tinha um curso que se propunha a ensinar tudo isso. Não pensei duas vezes e arrisquei. Foi o melhor investimento que fiz. Aulas que vão do básico até assuntos complexos como da área jurídica, copyright e common sales. A evolução dos conteúdos, crescimento dos inscritos, aumento de visualização é imediata, gente. É só aplicar o que está sendo proposto. Tanto que, em dezembro de 2021, consegui a monetização do canal e ganhar em dólar. O curso YouTube sem aparecer é para você que quer ter o seu canal no YouTube e não sabe por onde começar, assim como foi comigo. Um investimento que custa menos do que você imagina. E se não gostar, cancela. Você tem 7 dias para experimentar. E duvido que depois de ver o material que tem nesse curso, você tenha a coragem de desistir. No primeiro link da descrição, conheça o curso YouTube Backstage e agarra o seu sucesso com as unhas. Bora continuar com o vídeo e fazer sucesso, gente! Como é que tá a revisão da sua moto? Parte dianteira aqui, caixa de direção tá ok, tá lisinho, tá tudo bem, sem precisar trocar. Tá? Vou desmontar as bengalas para drenar o óleo, trocar aí o óleo da bengala. Filtro de ar tá aqui. Filtro de ar, apesar de ele estava montado errado, mas ainda assim ele tá novo, ele tá bom, tá? O que me chamou a atenção foi essa vela. A vela original dessa moto é uma NGK. Solta! Tá amarronzada essa pontinha aqui, ó, também marrom. Que marca é essa? É NST, mesma nomenclatura da NGK, mas eu vou trocar por uma NGK, vai ser melhor, tá? Parte elétrica, como eu falei pra você, sua bateria é uma bateriazinha da mais barata que tem. A gente põe o equipamento aqui, seta a capacidade dela, 150 cca, testando a bateria. Olha, a tensão dela tá com 12,77, a resistência tá muito alta, 49,16, mas olha aqui a vida útil, 40%. Capacidade de partida, que deveria ser 150, tá somente com 57. Ela consegue dar uma ou duas, 3 partidas no máximo, mas amanhã a bateria já está descarregada. O certo aqui, o ideal aqui é uma LR, tá? Mas, por enquanto, toma aí, ó. Mostrar que a gente realmente desmonta a bateria. Reparar aí na relação, que nós vamos lavar essa relação, limpar tudo, tá? Rolamento traseiro já verifiquei, tá tudo ok. Rolamento dianteiro da roda, sua roda tá ali, ó. Tanto o rolamento quanto a lona de freio estão ok. Bastante carne para comer ainda dessa lona. Tá tranquilo. Estamos fazendo a revisão. Eu acho que, como as condições dela estão boas, apesar da sujeira, tá bem suja,
Ainda assim, acredito que amanhã mesmo eu termino ela, tá bom? Desmontei as bengalas para poder fazer a drenagem do óleo. De uma das bengalas que eu já desmontei, não saiu óleo muito ruim não, saiu óleo até que bom. Mas olha a condição da mola. Isso aqui é inadmissível, tá? Eu tô achando que a outra mola também está nessas condições. Por isso eu montei a ferramenta aqui e vou desmontar ela. Vou filmar e desmontar essa bengala aqui pra você ver se caso sair toda torta desse jeito também, tá? Óleo claro, relativamente novo, mas totalmente torta, ó. Ela não pode estar torta desse jeito. Vamos trocar as duas molas, tá? Quando a mola contrai e se distende no movimento da pista, quando passa na lombada, quando você passa num buraco, você tem a mola raspando no tubo interno da bengala e começa a fazer um barulho de chiado de metal com metal. Muita gente fica desesperada e não consegue descobrir qual é o motivo desse barulho. Um dos motivos é a mola empenada. Nós trocamos a mola e ficou tudo bem, ficou liso. Eu aproveito agora esse momento para lançar as regras para o sorteio da plaquinha. Gente, vai ser uma live bem bacana, ainda vou liberar a data, não tem a data certa ainda, porque eu ainda preciso aprender a fazer uma live. Eu estou tentando aprender a utilizar o programa OBS para fazer uma live bacana. E as regras são muito simples. Você precisa, obviamente, estar inscrito no canal, você precisa curtir o vídeo, se inscrever no canal e estar na live no dia do sorteio. Porque se você não estiver na live, quando o seu nome for sorteado, você não vai ganhar. Então, se inscreve no canal, curte todos os vídeos que você assistir do canal Mig300, compartilha com todos os seus amigos, porque a plaquinha é bem bacana e no dia da live esteja presente. É só isso as regras. Fácil, ligeiro e rasteiro. Bora continuar que tem mais curiosidade nesse vídeo ainda. Vou mostrar como é que ficou o trabalho para finalizar. Aí, ó, tudo pintadinho de preto. Eu ia pintar de rosa para te zoar, mas ai, que delícia! Eu pintei, tá vendo essa marquinha aqui? Então, eu pintei para mostrar aonde pega o sensor do original e aonde pega o que eu fiz, tá? Então ele tá solto, livre e tá exatamente na mesma altura, tá vendo? Ó, eu vou acionar, ó, olha lá, tá vendo? Então eu volto, fica exatamente no mesmo lugar que estava o original, ok? Acho que ficou bem bacana o trabalho. Ficou bem legal o acionador, né? Parece original. A pintura ficou legal. E vamos fazer o teste da moto funcionando. Então vou acionar a chave. Logicamente não vai fazer a leitura. Passei o scanner. Mesmo depois de passar o scanner, resetar tudo que precisava ser resetado, não funcionou. Tô apertando aqui, ó, não está funcionando, ok? Então eu vou tentar acionar com o cotovelo e continuar filmando. Ó, eu estou acionando com o cotovelo, botão de partida. Ó, na hora que eu mexer aqui, a moto vai partir, quer ver?
Nosso sensor está perfeitamente funcionando, ok? Sem churumela, tá aí o serviço pronto. Abraço. Só vim buscar a moto. Talvez tenha ficado um pouco confuso sobre o que era essa parte do manete, daquele pino que eu fiz para acionar a embreagem. O dono desta moto, ele comprou manetes esportivos e no manete que ele comprou para colocar na moto, não vinha aquele pino que eu coloquei, que eu fiz para acionar a embreagem. Olha que curiosidade, gente. Sem aquele pino, a embreagem, o sensor da embreagem não era acionado e por conta do sensor da embreagem não sendo acionado, não acionava a boia de combustível e não marcava o nível de combustível. Não me diga. Sim, é. Olha que coisa interessante. Assim que eu coloquei a embreagem e o dono da moto rodou com a moto aqui em volta do quarteirão, o sensor já acionou e começou a fazer leitura novamente do nível de combustível. Voltamos a lembrar das plaquinhas. Regra simples: se inscreva no canal, curta o vídeo, compartilhe com a galera, compartilhe com todo mundo os vídeos do canal MIG300. Isso vai ajudar bastante o canal, isso vai ajudar no dia da live. E esteja presente na live. Vai ser uma live muito interessante de perguntas e respostas. Vou fazer algumas indagações, alguns comentários, vou ler as suas perguntas, vou responder as suas perguntas. Não se esquece, YouTube sem aparecer, link na descrição. Um grande abraço e bora para o próximo vídeo.